Olá, amigos do YouTube e da The Live! Sejam bem-vindos a mais uma Love Stream de Subsurfs, desta vez, a primeira vez aqui em Mumbai, Bombay, né? Como você preferir chamar, em 2021. Vamos lá fazer um pouco aqui da casada sensacional. Vamos aqui também fazer o recorde diário, é claro. E vamos também aproveitar que hoje é uma terça, dia de live de sub aqui na The Live, tentar ganhar mega bolada ou, melhor ainda, ganhar bastante chaves. Eu tenho que anotar a quantidade de chaves que eu tenho aqui. Bem-vindos ao começo da live aqui, ó, o PHM, o Elo Bugado, Luiz Gamer Mobile, o Surfista 91, que já mandou dois limõezinhos, valeu, Surf! E aí, Bugado? Bom, deixa eu só anotar aqui, galera, quantas chaves eu tô no começo aqui da Love, né? Pra eu saber no final da Love qual que é o saldo que a gente ficou aqui, se ficou positivo. Bom, positivo vai ser, né? Porque eu sempre vou ganhar a chave e vou acabar não gastando. Espero, né? Porque eu só vou fazer um recordezinho diário ali. É, na verdade também vou tentar completar o máximo de níveis que dá, né? Tá, tô com 2.168 chaves, beleza. Essa quantidade de chaves que eu tenho no começo aqui da Love Clan. Bem-vindo ao Green Jerry, o Arthur 73. Sim, ô Surf, inclusive Surf, tem easter eggs aqui, tá? Não sei quando pegar a caixinha dele, ó, eu vou enviar hoje sim, meu querido. Quando você pegar a caixinha dele, vai ter easter eggs, tá? Então, preste bastante atenção quando você receber aí. Beleza? Galera, vamos lá, só de começo já da Love aqui antes que eu esqueça. Deixa eu agradecer a galerinha que tá apoiando aqui pelo Kwai. Muito obrigado você que instalou o Kwai no celular, que nunca teve Kwai instalado, através do meu link que tá na descrição aí no YouTube, tá? Só você olhar aí embaixo na descrição, tem o link pra você instalar no celular que nunca teve, com uma conta nova, tudo certinho. Vai aparecer aqui pra mim que você usou meu link pra instalar. Eu te mando um salve nos próximos vídeos e lives. Eu também te dou cargo de apoiador lá no Discord, ó. Temos o Discord do canal aqui, né? Que esse aqui é o Discord aberto pra todo mundo, tá? Mas dentro do Discord, nós temos aqui a sala de apoiadores, tá vendo? Chat apoiadores, inclusive tem o chat apoiadores de voz. Nesse chat apoiadores, eu tô online praticamente o dia inteiro. Eu respondo vocês com mais frequência, eu tô postando coisas ali do meu dia a dia e tal, conversando. E também toda semana a gente faz aqui uma chamada de voz com os apoiadores, tá? Então a sala só da galera VIP. Aqui tá a galera que é membro prata ou ouro do YouTube, assinante da The Live ou que me apoiou pegando o Kwai. Se você pegar o Kwai no celular que nunca teve, através do meu link, tem que instalar pelo meu link. Ele te manda para Google Play, tudo, não esquenta, mas tem que ser pelo meu link. Você vai ganhar um mês de acesso àquela sala. Eu te dou um mês de cargo de apoiador lá no Discord e você tem acesso àquela sala VIP. Você tem que ir lá no Discord me avisar quem é você, tá? Vai lá na aba geral, lá na sala geral e me avisa. Marcelo, aqui é o fulano tal, contou aí o Kwai, aí eu te dou o cargo, tá? Então, ó, só de você fazer isso, você já ganha um mês. E se você usar o Kwai por 10 dias seguidos... Digamos, você tem que abrir o aplicativo por 10 dias seguidos e assistir pelo menos, tá? Pode ser mais do que isso, mas pelo menos 5 minutinhos de vídeos por dia. Aqueles vídeos aleatórios, quando você abre o Kwai, sabe, ele já te coloca uns vídeos pra tocar. Você assiste um, daqui a pouco você assiste outro, não fica repetindo o mesmo vídeo que daí não conta. Assiste outro e outro, pelo menos 5 minutinhos por dia, 10 dias seguidos, você vai me apoiar bastante. E aí eu te dou 6 meses de cargo lá no Discord, você vai ter acesso por 6 meses à sala de apoiadores. E vou te mandar um super salve nos vídeos. E você também tem direito a pedir uma semana de músicas livre aqui na The Live. Vai pedir à vontade, que nas lives que não são de Subway, a gente tem músicas de fundo aqui nas lives, que a gente fica curtindo, você vai poder mandar uma playlist sua pra gente ficar ouvindo, beleza? Vamos lá então. Ó, um salve aqui pro Márcio Gabriel 8754. Obrigado aí, Márcio, que pegou o Kwai pelo meu link. Guilherme Alencar, que já fez 3 dias aqui. Valeu, Guilherme. Tamo junto. Gustavo Ferreira. Um salve também para Raine Lohane, Liedson Shelby, Mágico Felipe, que fez 3 dias, obrigado. E o Sérgio Karazinski, que fez os 10 dias aqui. Salve, Sérgio! Thank you, my friend. Obrigado aí, Sérgio Karazinski, é nóis. Esses aqui são os últimos, tá? Que eu sempre mostro até o último que fez 10 dias, tá? Porque se eu for mostrar todo mundo, já tem quase 100 pessoas que me ajudaram aí com o Kwai. Obrigado, galera. Lembrando, tem que instalar no celular que nunca teve, tá? Vi sim, ô Arthur, vi. Esse fim de semana vai dar pra jogar a beta aberta do Back 4 Blood, né? Tô pensando em jogar. Bem-vindo aí, ó, o João Paulo Orze. Beleza, meu querido? Salve, salve. Tropa, vamos lá, eu já tenho uns níveis aqui concluídos, né? Dois níveis. Duas chavezinhas. Marcelo, você vai mandar com uma... Então, você vai ver, hein, ô Surf. Aguarde, daqui uns dias aí chega na sua casa. É 99% de certeza que eu consigo enviar hoje. Só se acontecer algum imprevisto, muito imprevisto, viu, Surf? Mas eu vou pro centro hoje lá e vou passar perto dos correios, a não ser que dê algum... Mas assim, vai dar certo sim, eu vou enviar lá. Beleza? Fica de olho que eu te aviso lá, eu te mando o código de rastreio lá pelo Kwai, tá? Vamos lá, tropa, ó. Até que nível tá liberado? Alguém sabe me dizer? Quem aí é jogador de Surf Subs aí?
E obrigado, viu, Surf, pelos 3 limões. Lembrando, galera, todo mundo que mandar limão aqui vai aparecer no final da live, tá? E vai ficar lá no YouTube registrado depois. Boa, Arthur, Left 4 Dead é bom. E aí, Bebeto, beleza, my friend? Ó, o Ezequiel. Ô, louco! É o Ezequiel, rapaz! É o Ezequiel mesmo? O Ezequiel, Ezequiel? E aí, Ezequiel? É o Ezequiel mesmo que eu conheço? O brabo? A última campanha Left 4 Dead 2, boa, Arthur. Boa, my friend. Até o 6 tá liberado? Vamos lá então, vamos começar os trabalhos. Prancha, já deixa eu colocar aquela, né? Monsterzinha de liça, vamos lá. Equipar ela aqui. Chegou aqui na The Live, Ezequiel. E aí, my friend? Bem-vindo. Vamos lá. Marcelo, confirmado até o nível 6. Beleza, vamos lá então. Vou fazer aqui até o nível 6, tá, tropa? Isso ali é um coralzinho, aquele um caracolzinho, aquele negócio ali, o símbolo da casada, ou é um símbolo de ondazinha de água? Parece as duas coisas, né? Opa, olha o Thiago Miguel aí, F. E aí, Thiago Miguel, beleza, meu querido? Um salve! Tá salvo, Thiago Miguel. Obrigado por ter vindo aqui na The Live, cara. Por criar uma conta e vir aqui seguir, participar das lives. Muito bem-vindo, viu, Thiago? Se tiver alguma dúvida, pergunta aí que estamos aí pra te ajudar, viu? Você sabe como farmar limão aqui na The Live de graça pra poder apoiar? Falando Left 4 Dead, vocês viram Back 4 Blood? Ô, Bebeto, eu vou jogar, meu querido. Vou jogar no lançamento lá, porque ele vai estar no lançamento, ele vai estar no Game Pass, né? GG. Então eu vou jogar Day One, Game Pass. No dia do lançamento ele vai entrar no Game Pass, já vou jogar. Deixa aí. Ah, lá veio o bugado, olha as ideias. Back 4 Blood eu quero jogar, cara. Inclusive vai ter a beta aberta desse fim de semana. Talvez eu dê uma jogadinha, dê uma pegadinha lá pra ver, tá? Obrigado, Thiagão, é nóis, cara. Thiago Miguel aí veio seguir. Eu vi que você é um novo seguidor. Antes de iniciar a live tava ali, né? Você tinha... seguido o canal, é nóis. Muito da hora esse jogo, né, Bebeto? Isso aí vai ser bom, hein? Ó, o Arthur73 mandou 2 limãozinhos aí. Valeu, meu querido! Ó, o Matheus Anthony aí. E aí, Matheus Anthony? Suave, meu querido? Bem-vindo aí também. Ó, obrigado, galera, que tá mandando limãozinho aí, hein? Lembrando, a cada limãozinho que vocês mandar aí, tem a chance de vocês aparecer lá no final da live. Eu mandar um agradecimento pra vocês. Por enquanto, duas pessoas mandaram limão. O top 5 aparece lá no final da live, hein? Então tá easy ainda. Tem que fazer 720 mil pontos hoje aqui do recorde diário, né? Isso é tranquilo, até eu completar. Vou fazer alguns milhõezinhos, né? Até eu pegar todos os níveis aqui, eu acho. Os itens da casada até que estão aparecendo bem, né? O cenário de Mumbai é bonito, legal. Da hora, mas eu preferia Tóquio. Tóquio era mais bonito. Mas é legal, mas Mumbai é legal também. O legal de vir pra Mumbai é que dá um contraste bem diferente com relação ao que era Tóquio, né? Bem diferente o cenário, tem nada a ver, tá ligado? Então isso aí é legal, eles mudar pra um cenário totalmente diferente. Mumbai tem uma pegada, um clima, tudo diferente de Tóquio, tem nada a ver. Assim, tá ligado? A cultura, as construções, o cenário em si mesmo. Então é bem legal isso, eles dão um contraste grande, assim, uma diferença enorme mudar de uma atualização pra outra. Muito bom isso. E as duas são repetidas, né? Tanto Tóquio quanto Mumbai. Mas o legal é isso aí. Fazer uma atualização e depois a outra, que é bem diferentona. Às vezes tem umas atualizações que troca de uma pra outra e você não vê tanta diferença assim, né? No fim das contas. Como faz pra ser membro aqui? Então, pra ser assinante aqui, Thiagão, eu vou te fazer um tutorial aqui, ó. Isso aqui serve pra galera do YouTube também que quer saber como funciona a The Live. É bem simplesinho, é fácil de aprender. Ó, a The Live, esse aqui é o aplicativo. Tem lá na Google Play pra você baixar, tá? Certinho. E aí, ó. Aqui você, ó, inclusive no momento, ó, estamos aqui com 1.768 seguidores, 12 assinantes do canal, valeu aí, clã. Olha só, primeiramente, para você farmar limão de graça, que limão você manda pro canal e você fica aqui nos maiores apoiadores e tal, tá, você ajuda o canal. Você vem aqui nesse presentinho e aí você tem um botão ali embaixo, assistir anúncio, tá? Se você assistir anúncio, você vai ganhando limão, você pode assistir 5 anúncios por dia, você vai ganhando meio limão por dia, vai juntando, todo dia vai assistindo os anúnciozinhos, você só consegue assistir anúncio quando você entra em alguma live que tá ao vivo, tá? Então você vem, assiste o anúncio e ganha limão. Você pode comprar limões aqui nesse Obter Limões, aí tem os pacotes de limões para você comprar,
E aí, com esses limões, você pode me doar um limãozinho, você pode doar um sorvete, um diamante, um ninjaguine, um ninjete. Ó, galera, a partir do diamante, você pode escrever uma mensagem, tá? Ele custa 100 limões. Você pode escrever uma mensagem que vai aparecer ali, sabe, como se fosse um super chat. O ninjaguine, você já escreve uma mensagem, ela fica fixada lá em cima. E o ninjete fica fixado por um tempão. Então tem isso aí. Como você assina o canal, eu vou ter que explicar em outro canal de outra pessoa, porque no meu não vai aparecer o botão de assinar. Esse aqui é o do Shell, que é um parça nosso, muito gente boa. Para você se inscrever no meu canal, tem um botão inscrever-se aí. Que o seguir é você seguir o canal, normal. E se inscrever-se é você assinar o canal, tá? É você ser um assinante. Aí você vai ser VIP do canal, tem vários benefícios legais. Então é esse inscrever-se para você realmente assinar. Se você for pelo aplicativo, só dá por saldo da Google Play ou cartão de crédito. Mas se você for pelo site, seja pelo celular, mas você no celular tem que colocar a versão de PC ou ir num computador, você pode assinar com limões. Então você pode farmar limões para depois assinar com limão também. Tem gente que faz isso. Inclusive, outra maneira de ganhar limão é que no final das minhas lives eu abro esse baúzinho aqui que a gente chama de Abu, e quem tá no chat tem chance de ganhar limões dele, tá? A gente vai enchendo ele no decorrer da live e no final vocês ganham limãozinho. Entendeu? Tem essas maneiras aí. Espero que eu tenha ensinado aí para vocês. Vocês tenham entendido. Beleza? Salve, YouTube. É, vai. Então, essas são as maneiras de vocês apoiarem. Se vocês quiserem mandar um donate ali, é só comprar limão e depois você toca naquele presentinho, tá? As doações ali para você farmar limão com anúncio, é só você tocar naquele presentinho que tem embaixo da tela, tá ligado? Até hoje nunca ninguém mandou um ninjete, hein? Se alguém quiser mandar um ninjete, aí vai ser o primeiro. Inclusive, se alguém mandar um ninjete, a pessoa entra no top maiores apoiadores do canal, que tem ali, fica ali. Vocês podem puxar lá pro lado, tem uma abinha de maiores apoiadores. E com 5 mil limões você já entra no top apoiadores ali. Aí antes que alguém me pergunte: ah, Marcelo, por que você não pega a mochila jato? Eu quero pegar itens acasado. Olha o Samuca aí. Salve, Samuel, beleza? Tranquilo? Suave? Muitas vezes assisto suas lives no YouTube na estreia e dá uma que eu acho. Ah, tem um monte de gente que acha que tá ao vivo, né? Tamo junto, Thiagão. É nóis. Mas se você puder farmar o um limãozinho com anúncio ali pra mandar um limãozinho de vez em quando, já tá show de bola, viu? Já ajuda, viu, meu querido? Se você não tiver condição de apoiar ali e comprar limões, não esquenta, não. Ajuda ali farmando limãozinho mesmo. Sabe, vai ali aquele botão assistir anúncio, vai assistindo anúnciozinho ali, pá. Já ajuda bastante, my friend. É nóis. Olha o Thales Gabo. E aí, Thales? Beleza? Suave, my friend. Olha o João Paulo mandou limão de hoje. Salve, João Paulo. Obrigado, my friend. Obrigado pelo limão, hein? É nóis. Ih, ai, ai, não é uma conta secundária, terciária sua lá, ô senhor bugado? Ó o Marcos da Fiel aí. E aí, Marcos, beleza, my friend? Lembrando, galera, toda terça é dia de love de sub, tá? Ah, Marcelo, mas qual o horário? O horário hoje em dia normalmente é 10 da manhã. Se eu for fazer algum outro horário, eu aviso lá no Discord, tá? Que o link tá na descrição, pessoal do YouTube, ó. Os links importantes, galera do YouTube, estão aí embaixo na descrição. Só você tocar no título desse gameplay, que aparece a descrição aí embaixo, e você vê os links importantes. Opa, que bom, Thales, que bom. Ô, Matheus, mais um limãozinho você já tá ajudando, cara. Cada limãozinho que vocês me mandam aí já é uma ajudinha que vocês dão, cara. Já é um donate legal. Ó, lá o sub rodando no novo console aí. Vazou, hein, galera? Olha. Sim, surf. Eu acho que o Kawai. Cara, se eu continuar sacando só de 20 em 20 do Kawai, eu vou longe ainda, viu? Vai uns bons meses, sim. Eu provavelmente vou ficar com o Kawai até fim do ano, sim. Ainda bem que era o tênis ali, né? Não queria mochila jato, não. Melhorou o desempenho ou ainda tá rodando um novo console aqui? Acho que melhorou já. Voltou ao novo normal. Opa, chavezinha! Não! Eu não peguei a chavezinha, cara. Que tristeza. Que tristeza. Apenas eu peguei o item da casada, né? Eu queria a chavezinha também, né, bicho? Mas vamos lá.
Daqui a pouco, galera, vamos fazer comprinhas de caixas. Hoje a compra vai ser longa, viu? Sempre a primeira live da atualização a compra acaba sendo longa, né? Porque a gente tem poucos níveis pra concluir. Bom que essa atualização eu tô suave, né? Eu não vou precisar de tantas moedas de evento. A minha caçada eu vou até 5 níveis. E para eu começar no dia seguinte, eu agora tô no nível 7. Que raiva, pede pra eu esperar. Ah, então vai até o 6 mesmo, né, Thiago? A galera tava falando isso antes ali. Vai até o 6 então, né? Você falou que chega no 7 tem que esperar? Aquele negócio, né? Dá pra pegar os itens antecipados, mas, né? Pra ele nos próximos dias ficar já ganhar ali. Já ganhar automaticamente os níveis, mas, né? Né? Isso aí só eu deixo mais pro final, eu acho. Opa, sério, Surf? Nossa, PS Infinity vazou na live do William. Por quê? Ficou 0,1 FPS. Ah, não, peguei mochila jato sem querer. Tá comendo um sanduíche de sorvete de Oreo. Louco, Luiz. O seu irmão trouxe dos Estados Unidos. Eita, mas que isso aí sim. Ah, eu sei que dá esse negócio de adiantar a data do celular, mas isso aí às vezes buga, viu? Vocês estão ligados. Tomem cuidado com isso aí. Já pegou a coral, Jorge Vitor? Eita, nós! Ah, fez esquema de mudar a data, né? Não foi? Deve ter sido, né? Caraca, já pegou a coral. Eu sei que tem uma galera que é on fire, né? Quando sai uma atualização nova, a galera muda a data e dá um jeito e faz os esquemas ali. E, bom, desde que não seja nada que hackeie o jogo, você só muda a data, coisa assim, velho. Problema da Sabugo que não corrige isso, né? Se eles não querem que vocês não corrigem, é porque né? Tá ali, né? Pra fazer. Aí é uma coisa que você não tá modificando o jogo nem nada do tipo, você só não tá mudando a data do celular. Eu não vejo, assim, grandes problemas, mas sei lá. Desinstalou Humberto Lanches, Thales? Ô, louco! É viciado pegar personagem do Eu Percebi, hein, Jorge? Que bug que é, Tiagão? Que bug que é, Tiagão? Pois eu vejo, cara. Depois, né? Depois. Tá com planos de pegar a coral e a prancha. E se sobrar 22 moedas, você compra o traje do Tank Bot. Pois é, eu tô jogando com o segundo traje do Tank Bot aqui, vocês viram? Uma vez eu quis mudar a data do meu celular pra ver se ainda funcionava. Eu perdi todo o progresso dos tokens. Tive que pegar tudo de novo. Ah, então, Ezek. Ih, rapaz, é que eu falo pra galera. Às vezes dá ruim isso aí, tem que tomar cuidado. Negócio aí de mudar, eu já vi uma galera, sim, uma galera bugando. Tem uma galera que funciona? Sim, mas tem uma. Pois então, mas se ele voltar a ter atualizações legais aí, Thales, você vai pegar de volta? Traje Inca, acho que é, né? O Traje Inca é o nome desse, desse traje aqui que eu tô usando. Olha o Igor aí, salve Igor, beleza? Bem-vindo. Quando eu voltar com Free Fire? Ah, Free Fire, eu não sei, meu querido. Um dia. Tá aqui, já virou o novo Minecraft, né? Eu falo um dia que vamos voltar. Minecraft já tem 5 anos que eu parei com a série. Você tá com o esquema de fazer 2 recordes diários por dia? Você muda a data? Ai, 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 rapaz. Cuidado, se buga isso, bicho. Cuidado essa buga, às vezes já fica lá brava lá. Como é que é? O Jorge falou, mas só perde os totens se você mudar a data. Para a data, depois ou antes da atualização. Então você não pode colocar... É? Um dia, nunca. Não, um dia eu vou voltar com... Free Fire, com... Mas assim, nas lives, né? Pois é, pessoal do YouTube, recadinho importante. Aqui na The Live, no meu canal de live streams, link tá aí embaixo na descrição, que é onde rolou ao vivo essa live. Vocês estão vendo gravado no YouTube, tá? Aqui eu tô jogando vários jogos diferentes, galera. Agora, inclusive, eu comecei a jogar o Demolition Derby Multiplayer, que é um jogo de destruição de carros multiplayer. A gente tá jogando, tá muito legal. Comecei na live passada, né, galera? E aqui a gente joga Stumble Guys, aqui a gente joga... Cara, eu tava jogando Crash...
Gente, aqui a gente joga outros jogos, tá? Aqui no YouTube tem o algoritmo, tudo. Tem aquele negócio que o meu canal acabou ficando associado a Subway, né? Acabou que ficou muito ligado a Subway. Então, no YouTube, 99% do que eu vou postar é Subway, tá, galera? Você quer ver o Malcebão jogando outras coisas também? Vem aqui no meu canal de live streams. Aqui eu tô jogando outras coisas. Tem jogo que às vezes eu nem vou levar pro YouTube, que aqui eu jogo, entendeu? Opa, só no ano do Cyberpunk, Arthur, vou jogar? Free Fire Mine? 2077? Pô, nem me fala esse Cyberpunk, hein? Esses dias atrás eu tava com vontade de jogar ele. Ó o Alced aí. Salve, Alced. Bem-vindo aí, my friend. Bom. Suave. Ah, deixei passar um item. Eu voltei a data pra conseguir mais moedas de evento, senão não iria conseguir comprar tudo. Ah, tá. Isso no final da atualização passada, agora? Você fez e não deu problema pra você, ô Surf? Esse negócio de data aí? Fez em Paris e Tóquio? Ih, rapaz. Oh, chavezinha, delícia. Cyberpunk é um jogo? Sim, Matheus, não conhecia? Ah, não, para, você tá de sacanagem. Claro que você conhece. Pegadinha já, né? Marcelo, como é ser líder do maior clã do Istambul? Você... Ah, o maior clã do Istambul. Não perdeu nada, Surf? Ah, daí sim, né? Ó o Sed mandando uns limões aí. Thank you, Sed. Obrigado pelo apoio. Obrigado pelo apoio aí, Alex Wiki. Também conhecido como ó o Sed, né? Valeu, Sed. Galera, ó, eu vi que teve gente que clipou coisa aí. Galera, de tempos em tempos eu olho os clipes que vocês fazem, tá? Não se preocupem. É que eu espero passar algumas semanas e tal pra olhar vários clipes e eu escolho os melhores, tá? Mas daqui a alguns dias eu vou dar uma olhada nos clipes que vocês fizeram e selecionar os melhores. Não esquenta. Peguei mais uma chavezinha ali, né? Foi? Que eu tava olhando o chat. Eu vi que tinha um itemzinho azul que eu peguei. Vamos lá, galerinha. Pegar umas chaves e umas caixinhas do gameplay. Alced! Valeu pelo sorvete, my friend! Thank you, maior apoiador da Love já. Obrigado, Alex. Sério, Igor? Daqui a pouco tem escola? Presencial ou online? E vamos que vamos. E no final da Love, ó, pra quem é novato e não sabe, no final da Love, vamos abrir esse baúzinho que tem na tela aqui, chamamos de Abu. E aí vocês vão ganhar uns limões. Vocês têm chance, né? Nem todo mundo ganha, mas vocês têm chance de ganhar limõezinhos. Pra depois vocês poderem apoiar o canal, ou vocês juntarem pra assinar o canal. Se quiser assinar o canal com limões, custa 298 limões, tá? Presencial, Igor? Eita! Aí você já foi presencial? Tá curtindo? Tá se acostumando já de volta? Vontade de tomar sorvete, só que tá frio? Ih, rapaz, eu sou daquele que pode estar nevando eu tomo sorvete. Eu não ligo. Claro, é melhor tomar sorvete no verão, com certeza. Mas eu sou daquele que... Cara, esses dias atrás, aqui frio na minha cidade, eu fui na sorveteria tomar um sorvetinho. A minha tá presencial, até que enfim. Não aguentava mais online, não dava pra aprender nada. Aí eu já vi muita gente falando, cara, que é complicado. Online pra aprender, né? Opa, tá com o e-mail verificado aqui agora, Matheus? Rapaz, então agora acho que você vai poder participar do Abu, hein? Fica de olho, quando eu for abrir o Abu, é pra aparecer uma notificaçãozinha pra você ali. Coletar recompensa. Aí você participa do sorteio do Abu. Lembrando, galera, que quer participar do sorteio de limões do baúzinho no final da live, vocês têm que ter a conta com o e-mail verificado aqui na The Live. O que é isso, Marcelo? O e-mail que você usou para criar conta aqui na The Live, você vai receber lá nesse e-mail um link que a The Live vai mandar para você clicar nele e verificar que aquele e-mail é seu mesmo e tal. E aí você tem que fazer isso para confirmar, digamos, que aquele e-mail é seu. E aí com isso você vai poder participar do sorteio de limões do Abu do final da live, do sorteio de assinaturas que às vezes acontece. Aqui na The Live você pode sortear assinaturas pro chat, então às vezes alguém sorteia. A própria The Live já deu várias assinaturas pro chat, aí ela sorteia às vezes. Então, Thales, não sei, né, cara? Muita gente até largou, né? Oi, Stonks, né, Jorge Vitor? Eu dou limão pra vocês me mandarem... rapaz! Sério, bugado? Ah, não. Traíra, Jair.
Largou o nosso clã pra ir pra outro clã já. Bom. Esse é o fã do canal? Ah, não, já tá no grupo de fãs já. Aí, a certeza. Ô, tá jogando Battlelands, Luiz? Ô, rapaz, como é que tá o Battlelands? Tá com bastante player ou mais é bot? Como é que tá? Alguém que anda jogando Battlelands? Tem player lá? Marcelo, se um dia eu mandar um sorvete, ao invés de mandar o nome da música, eu posso falar o número de uma da minha playlist? Pode ser, surf. Ah, mas se bem que eu não tenho mais tua playlist aqui, surf. Então, de qualquer maneira, você tem que mandar o link, porque agora eu já excluí tua playlist aqui que eu tinha salvo. Que agora acabou, né, tua semana. A partir de amanhã vamos começar as músicas ou do Battle, se ele mandar a playlist dele. Até amanhã, ou eu começo com a minha playlist pessoal, alguma lá. Pessoal A, mal sebo, ban. É, rapaz, ban, né? Os caras vêm se engraçar aí, ban. Ô, Arthur, como descobriu? Sim, como descobriu, hein? Ah, ainda tá no Kawaii. Ah, mas daí que é o problema, surf. Eu tá no Kawaii, só consigo abrir pelo celular, e as músicas tem que ser no PC. Dá mó trampo. Ô, surf, tenta criar um Discord uma hora dessa, surf. Você não pode? Vamos lá, vamos completar mais níveis aqui, tropa. Ah, o grupo de fãs são fãs, mano. Pois é, né, Thales? Ó, já tô com 1,5 milhão de pontos. Tô jogando com o pole... É polegar que fala? Isso aqui? É polegar, né? Com o polegar esquerdo agora. Cansou um pouco minha mão direita aqui do nada. Deu uma cãibrinha aqui. Não, infelizmente não dá daí, o Jorge Vitor. Tem que ser num celular que nunca teve ele instalado. Tem que ser um celular que nunca teve o Quai instalado pra poder contar ali, pra apoiar, entendeu? Vamos lá. Que nível que será que eu já tô? Alguém tá contando aí quantos níveis eu já peguei? Cara, agora que eu notei. Tá preula. Tá vendo atrás do personagem, gente? Ele tem dois detalhezinhos que, dependendo da movimentação dele. Ó, quando eu pulo aqui, parece dois olhinhos e uma boquinha. Vocês viram? Olha atrás dele. Vocês notaram? Olha atrás, tipo, na nuca do personagem. Não parece dois. Agora com a prancha não vai dar pra notar direito. Mas parece dois olhinhos e uma boquinha atrás. Parece um rostinho. O grupo de fãs, o Arthur, é um grupo no Face lá de fãs do canal. Que a galera, eu não sei como é que tá hoje em dia, mas uma época a galera, nossa, todo mundo adorava o canal lá, quem tá naquele grupo. Tá ligado que era só a nata. Não, gente, eu não tô delirando. Ah, não, tô delirando. Aqui isso. Não, Matheus. Ixi, rapaz. Lembrou, Arthur? Ah, então você já sabia que era o grupo de fãs, você não tava lembrando. Ah, então tá bom, então tá bom, então tá bom, vamos lá. Inclusive, deve ter alguém aqui que participa do grupo de fãs lá, é impossível que não tenha ninguém. Será que já estou no último nível? Quero comprar caixinha, quero ver se alguém achar hoje. Não tá vendo nada atrás do personagem? Ah, não. Bom, vou ter que tirar um print depois enquanto eu estiver jogando, só pra vocês verem. Eu vou fazer um post no Twitter depois. Pra vocês verem. Pera aí, quando eu estiver sem prancha, eu vou pular pra vocês verem, que daí é melhor. Olha lá, ó. Olha atrás do personagem. Não, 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 não. Olha atrás dele. Pera aí, eu vou ter que tirar um print aqui. Ah, não, tira o print depois, vai. Depois em off é mais fácil. Olha atrás do personagem ali. Olha lá, ó. Vocês viram? Olha lá. Parece uma carinha. Ah, para que vocês não viram, gente. Pô. É, isso, olha lá. O Zeke viu, tem um rostinho alegrinho. Isso.
um rostinho sorrindo atrás do personagem. Eita! Se eu tô bem? Ah, não. Olha lá, a galera acha que eu tô enxergando coisa. Olha lá, o Ezek também viu. Marcelo, você acha que eu sou fiel ao plano MSF? Eu me infiltrei nos PDR pra ver as táticas pra passar pros MS. Recusei. Ô, oh, sim, bugado. Fielzaço. Ó, o Surf MSF, hein? É, Surf, mas você fica me socando, né, Surf? Não soca lá às vezes? Ai, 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 surfista, surfista. Surfista, surfista. O Istanbul Guy saiu na Steam, será que ele é pago lá? Verdade, tem que ver isso depois. Ah, Zeke, tem sim, cara. Oh. Não, é, tudo eu falo ban, né? É normal isso aí, novo normal. Vamos lá, galerinha. Olha, legal essa parte de praia ali, né? Eu não sabia que Mumbai tinha praia. Eu sou perdidinho em geografia, tá? História até entendo um pouco mais do que geografia, mas geografia, meu amigo. Você tem Stumble Guys pra console? Não, infelizmente ainda não. Gente, olha a carinha ali, gente, atrás do personagem. Pera aí, deixa o guardinha sair. Olha a carinha lá, ó lá. Pô, gente, quem não vê isso aqui tá com problema de visão, hein? Agora quando eu tô na prancha é mais difícil de ver porque ele fica mais distante. Né? Essa prancha tem um poder de velocidade, dá aquela afastada. Ó o Vinícius, é Vinícius A270, beleza? Salve, Vinícius. Bem-vindo a Love. Ó, o Tiagão 98. E aí, Tiagão? Tiagão aí também. Bem-vindo, meu querido. Bom. Ah, beleza, Thales. Você viu então também? Tá só me zoando. Ah, vocês gostam de me zoar mesmo, né? Isso aí é o normal. Eita, quase uma coisa cagada. Né? É nóis, bugadão. Quando eu vou gastar meus dimas no Free Fire? O dia que eu voltar a jogar ele, Luiz. Quando vai ser? Não sei. Vamos lá, vamos lá. É, a coral eu acho que a maioria vai querer comprar, né, Vinícius? Acho que é capaz da galera até deixar alguma outra coisa se não conseguir as moedas de eventos suficientes. Mas a coral com K, ah, isso aí a galera on fire vai querer comprar. Eu vou comprar as duas coisas que faltam juntos, tá? Que é a coral com K e a prancha de praia. Tem, pior que o Free Fire tá, ainda continua firme e forte, Ezek. Rapaz. Cara, tem um monte de jogo que a gente acha que, porque a gente não joga mais, a gente acha que o jogo acabou. Tem muita gente que acha que Subway Surfers acabou, que fica postando, eu já vi quantas páginas de coisas nostálgicas. Ai, Subway Surfers nostálgico. Ué? Como assim nostálgico, cara? Você tá aí hoje em dia, tá atualizando, firme e forte, recebendo novidade. Opa, terminei aqui, galera. Vamos fazer mais um nível aqui, só pra brincar? O que vocês dizem de eu pegar mais uns itens? Vamos começar a comprar caixinha a partir das 11. O que vocês me dizem? Uma hora de compra de caixinha? Tá bom, né? Fazer uma hora de compra de caixinhas? O que vocês me falam? Porque nessa atualização eu vou precisar de menos moedas de evento mesmo, tá ligado? Vocês acham que dá boa? Não, pera. É, vou precisar de menos moedas de evento. Então daí eu vou só focar aqui pra conseguir logo essas moedas de evento. Pra conseguir comprar o pacote. Porque eu sei que eu não vou precisar jogar até o final da atualização pra conseguir as moedas necessárias.
Gastei as minhas 86 chaves com o poder de toque da... Ah, de toque da Color Clown, que custa 40 chaves. O Vinícius falou. Foi uma partida no Strume PH. Boa. Ah, você também pega. Você é pro player. Você jogou muita coisa, Sur? Caraca, bugado. 200 coroas. E eu lá querendo pegar minhas 10. E eu querendo pegar 10 coroazinha. Galera, vamos lá. Vamos jogar aqui até as 11. Lembra lá, pessoal do YouTube. Essa, lembrando mais uma vez. Isso aqui é uma live que rolou na The Live. Você tá vendo gravada. Terça-feira é dia de sub, tá? Toda terça-feira estamos ao vivo aqui jogando subsurf. E vem participar. O link tá embaixo na descrição. Hoje em dia as lives são de manhã. Mas quando você entrar aqui na The Live, vai na aba sobre pra você ver o horário certinho das lives. Que se eu mudar alguma coisa, eu coloco lá. Porque lá por outubro, novembro, eu vou me mudar. E aí talvez eu mude alguma coisa no horário das lives. Mas é só talvez, tá, galera? Porque no fim das contas, vou falar real aqui pra vocês. Vazou. E talvez eu vou continuar as lives de manhã. Vazou. Se eu já joguei Resident Evil Village? Ainda não, Thiagão. Mas eu já vi alguns vídeos e... rapaz, que jogo da hora, hein? Tá chegando nas 400 coroas no Strume, PH. Caraca. Ah, apareceu um limão com sinal de mais no Abu. O que significa? Quer dizer que... Ó, o Abu, ele farma limões... De duas maneiras, quanto mais pessoas têm assistindo a live e quanto mais pessoas estão comentando no chat, mais limões entram no Abu. Eles são farmados, eles são gerados, sem ninguém precisar gastar nada. E esse mais um, mais alguma coisa que aparece no Abu ali com o limãozinho, significa que vocês comentaram bastante no chat, interagiram o suficiente para entrar mais um limãozinho no Abu. Entendeu? Significa que, pluf, contou mais um limãozinho dentro dele. Entendeu? Não se preocupem, né, galera? Tem as lives, talvez continuem de manhã, mas sempre tem a live de fim de semana, né, galera? Pra quem não consegue acompanhar as lives de manhã durante a semana, tem as lives de final de semana, sempre ou no sábado ou no domingo eu estou ao vivo. Uma semana é no sábado, outra semana é no domingo. Uma é no sábado, outra no domingo. Vocês sabem, né? Eu sempre uma semana num dia, outra semana é no outro. Tá com 47 limões, Arthur? Parece que temos alguém que tava escondendo ouro aí. Olha só. O Alcédio é o maior apoiador da Love aí. Já mandou 18 limõezinhos. Valeu, Alcédio. Lembrando, no final da live eu mostro aqui, pra deixar registrado, né, quem foram os maiores apoiadores, pra gente ter ali registrado. Um limão igual a um real? Não, cada limãozinho que vocês mandam me dá mais ou menos uns 6 centavinhos. Opa, é nóis, Jorge. Mas você pode também juntar, viu, Jorge? É uma coisa legal. Às vezes você junta. Porque, ó, nas lives que não são de Subway Surfers, a cada 10 limões que você manda, que na verdade é um sorvete, tem que mandar um sorvete. Cada sorvete que você mandar, que custa 10 limões, você pode pedir uma música. Você manda o link da música lá no Discord, lá tem uma sala de músicas, né? E então se você juntar, né? Tem... Ai, não deu tempo de pegar. Cada sorvete você pode pedir uma música. Então, né, bugado? Não, mas eu não vou nem pensar nisso. O Strume vai continuar firme e forte, cara. Tem sim, Surf, mas pra você sacar os limões em dinheiro na The Live, você tem que estar com pelo menos 4.250 limões. Pra você fazer saque de limões na The Live, você tem que ter um mínimo de 4.250 limões. Assim que funciona. Ainda tem 3 meses de assinatura aqui, Arthur? Tudo que você pegou a The Live sorteou pro chat? Ei, rapaz, on fire, hein? Tá lá. Ó, Thelminha, chegou aí. Já chegou mandando limãozinho, hein? Mua! Beijo aí, Thelminha, bem-vinda. Ah, Mumbai é bonito, hein? Tem umas coisas bem legais lá. Gostaria de conhecer também. Olha o Dudu Play chegou aí. Salve, Dudu Play. Beleza, my friend? Como é que você tá?
Suave? FDS também pode ser fim de semana, tá, galera? Vocês estão falando essa palavra aí no chat, essa abreviação? Ó o Márcio 12. E aí, Márcio? Tomara, em PH, que tem um passe novo na próxima atualização do Strume. Até o Mia mandou um Minionzinho. Mua! Sempre que eu vejo um Minion mandando beijinho assim, eu lembro da Thelminha na hora. Mais um item. Galera, o que é esse itemzinho? Na opinião de vocês, o que é esse itemzinho da casada? Acabou de acordar, ô Dudu? Obrigado por ter vindo aqui já logo após ter acordado. É nóis. Tudo bom, Márcio? Bom, meu querido. Bom, bom. Quando vai ter uma love da Marcela? Vixi. Um dia eu compro um perucão e eu venho de Malceba aí. Só pra vocês verem. Já falei pra Juliana, um dia eu quero fazer uma live. Já falei pra vocês, né? Um dia eu faço a live da Malceba aí. É uma concha? É que eu achei de começo que era uma ondinha, mas não, tá muito pequeno pra ser uma onda, né? Por ser azulzinho, eu achei que era uma onda, mas não é, né? É uma concha. Beleza. Não, FDS é fim de semana, galera. Até achei que vocês estavam falando alguma coisa sobre as lives do fim de semana. Marcelo, se aparecer um passe novo, você vai jogar muito Strume? Vou. Mas já tô jogando, né? Quase todo dia eu jogo aqui com vocês nas lives. Mas se vier um passe, aí eu... Só que também dá aquele medo, né? Você joga pra completar o passe, aí depois daqui um ano vem outro passe. Às vezes dá vontade de só ir jogando normal, né? A não ser que ele tenha um contador de tempo. Se tiver contador de tempo ali, daí a gente tem que ver, né? Aí temos que ver, né? A Jessimir sumiu, mas não foi banida, né, Alcede? Pois é, saudade do Sway Surfs aí no chat. Por que eu não deixo pra segunda eu descansar no lugar de um dia de fim de semana? É porque fim de semana... Ah, então! Depois que eu tiver morando com a Juju, até dá pra pensar nisso. Mas por enquanto não rola, porque é justamente fim de semana que eu tenho... Que eu vejo a Juju, a minha noiva, né? Então, daí por isso, né? Tem um dia do fim de semana que eu quero passar o tempo com ela. Tempo livre com ela, então por isso. Mas mais pra frente a gente pode fazer isso sim, sem problema nenhum, cara. Talvez, sabe? Tipo... Pegar um dia da semana pra descansar. Pra não fazer love. Só vocês preferirem. Aí fim de semana eu faço os dois dias, né? Talvez. Vamos ver. Não sei, vamos ver. Não foi banida? É, mas você dava um silence na coitada, hein? O ícone da prancha tá piscando. Vixe, deixa eu ver. Não, agora ele tá piscando porque eu perdi ali, né, a prancha. Mas quando eu tava usando ela, ele tava piscando? Não, né? Vamos lá. Não, ela não mora ainda não, Matheus. Mas até final do ano vamos. Eu achava que a Jessimi... Como é que é? A Jessimi fosse outra pessoa, não entendi. É Jessimi ou Jessimi? Não sei como é que fala. É que também eu sempre quis perguntar como é que se fala o seu nome, seu nome é esse mesmo, tudo, mas ela não responde nada que não seja Sua e Surfs. Sua e Surfs São Paulo. Sua e Surfs Jessimi. Ela só fala isso, cara. Eu não sei o que é porquê, mas... Beleza. Espero que ela esteja bem lá, né? Vai dar uma sumida aí, mas... Mas todo mundo aqui das lives conhece, né? Por causa do Sway Surfs. Ei, Laia, Malcebão. Fazendo cagadinha aqui. Tá lá, cagadinha do Malcibo Games. Quase já perde. Ô, louco, 3 milhões de pontos. Pega o Malcebão aí, ó. 3 milhões, meus queridos. Pra quem fala que é impossível fazer pontuação alta,
Tudo bem, 3 milhões nem é tão alto, mas tem uma galera que às vezes não consegue fazer nem 1 milhão. Não é difícil, galera. É só ter costume, jogar bastante que você pega o jeito. E o Alcete ficava, né, brabo com a Jessimi aí, falando essas coisas. Coitada, Alcete, deixa ela. Ela fica empolgada sobre subsurf. É, você é Viviane em subsurf. Uia, de novo! Malcebinho cagadas! Olha aí, muito bom. Eita, Vinícius! Ai, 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 Luiz Gamer. Ixi. Aí é complicado, hein? Spam. Mas isso não era por mal, Sérgio. Galera, eu já venho. Só espera um pouquinho que eu vou lá pegar uma água. Vocês me aguardam um pouquinho aí? Já vem, rapidinho. Pela aguinha fresca. Se o A21S tem brilho nas moedas, pior que eu não sei, Jorge. Não sei, cara, não faço ideia. Se tiver, eu tenho brilho nas moedas e nem percebo. Vixe! Ah, tá, você tem esse celular? Ah, então, cara, não sei, velho. Por exemplo, no meu você percebe o brilho das moedas? Porque o meu tem. Meu personagem favorito no Istanbul Guys é a enfermeira. Eu gosto da enfermeira e gosto muito também agora daquela garota gamer. Ah, e o astronauta. Ah, cara, tem vários que eu gosto. É difícil escolher um, viu? Mas a enfermeira eu acho legal por causa que é a minha noiva é enfermeira, né? Aí eu acho da hora. Ó, o Sed mandou um limãozinho aí. Thank you, Sed. Valeu por mais um limão aí. É nóis. É nóis. Saudade não, viu, Luiz Gamer? O jogo run aqui, o samba já supre minha necessidade de jogo run, entendeu? Tanto que o próprio Crash, eu tô meio assim, desanimado de jogar, porque, cara, o samba tá mais legal, viu, ultimamente. O Crash, ele tem mais coisa assim, pra fazer, talvez? Mas, velho, o samba tá mais legal, na moral. É incrível como outros jogos às vezes me dá um hype de começo, eu jogo bastante, me empolgo. Mas depois você começa, no fim das contas, acaba voltando pro Subway, que o Subway tem atualização o tempo inteiro, cara. Não que o Crash não tenha, né? Ele tem uma vez por mês, mas lá, cara, a coisa mais legal que é o passe pago é que você tem que pagar todo mês. É 20 pila lá o passe. Se o passe do Crash, pelo menos, fosse daqueles passes que você comprou uma vez e os próximos você já consegue de graça, terminando o passe atual, seria legal, mas não é. Eu também uso o brilho do meu celular bem baixo, viu, Jorge? Na verdade, eu uso o brilho do meu celular no automático. Naquele que ele detecta a luz, como é que tá a luz, a iluminação do ambiente, sabe, onde eu tô? Ele ajusta automático o brilho. Eu deixo assim, acho mais interessante. Porque se às vezes, sei lá, eu tô de noite, tô com a luz do meu quarto acesa, tô ali usando o celular, ele tá num brilho tal. Desligo a luz do meu celular pra ir deitar, ele já ajusta lá pra baixo, porque daí ele viu que tá escuro, entendeu? Mudou? Você acha, ô Márcio? Ah, não. Se for considerar desde o começo do meu canal, sim. Meu canal passou por mudanças gigantescas. Mas nos últimos anos, o meu canal só foi... Como é que eu posso dizer? Ele foi mudando alguma coisa? Foi. Até nos últimos aninhos, aí, no último ano. Você vai perceber alguma mudança dos vídeos, sei lá, meu, de um ano atrás pra agora. Dá. Só que é uma mudança... É sutil. Vai mudando aos poucos. Vai evoluindo pra algum rumo.
Antes, quando eu tava lá há muitos anos atrás, teve umas mudanças bem bruscas no canal, né? Eu cheguei a fazer umas mudanças bem bruscas. Meu canal teve, eu comecei postando uns gameplayzinhos de computador, sem pretensão nenhuma. Depois comecei a fazer análises de Play 2, de jogos de Play 2. Depois fui para análise de Xbox 360. Depois comecei a fazer uns videozinhos testando jogos de Android. Depois gravei o sub, depois do sub daí o resto é história. Aí depois do sub que eu comecei a fazer negócio de séries no canal, sabe? Tipo, pegar um jogo e fazer uma série. Antes do sub eu não tinha muito essa pretensão. Até cheguei a fazer uma sériezinha ou outra, mas nada muito dedicado. Depois do sub que eu comecei com esse negócio de série. Aí depois, 2017, eu acho, comecei a fazer live. Aí já deu outra mudada no canal. Porque o fato de eu fazer live, galera, mudou o jeito de eu comentar. Vocês já perceberam isso? Se vocês pegarem vídeos antigos meus, de antes de 2017 e de depois de 2017, vocês vão perceber muita... fui me adaptando. Essa é a definição, isso mesmo, Arthur. Depois de 2017 que eu comecei a fazer live, eu tô mais solto pra falar. Se vocês verem, antes de 2017, eu era ainda... Cara, parece que eu era travado pra fazer vídeo. Eu era muito certinho pra falar, muito, parece que até meio que formal, sabe? Aí, depois de 2017, que agora com lives, assim, que eu vou batendo papo com vocês, é uma coisa mais descontraída, realmente vocês são mais amigos, web amigos aí e tal. Aí, eu fui ficando mais, eu vou dizer, à vontade pra gravar os vídeos. Gravar os vídeos e se tornou um negócio que eu fico muito mais tranquilo, mais à vontade. Não que eu não ficasse tranquilo. Mas entenderam o que eu quis dizer, né? Eu fico mais solto pra comentar, eu falo mais de boa, não tenho tanta preocupação como eu tinha antigamente, que, nossa, o vídeo tem que ser curto, não posso fazer um vídeo muito longo. Até porque eu sei que hoje em dia a galera, principalmente que gosta de sub, gosta aqui de uns vídeos longuinhos. A galera gosta de 10 a 20 minutos de vídeo. Também longo demais, eu sei que muita gente não curte. Não é que não curte, mas acaba não assistindo, né? Mas muita gente gosta. Inclusive, eu gostaria de saber, vocês que estão aqui no chat, vocês assistem os meus vídeos de sub aí quando passa de 10 minutos, vocês costumam assistir inteiro? Sejam sinceros. Geralmente, os vídeos de Subway, quando são mais de 10 minutos, vocês assistem inteiros? Ou vocês assistem só o começo? Thelmy, um cafezinho... Thelmy, você viu, né, o cafezinho que te mandei ontem lá que eu tô tomando? Muito gostoso, viu, Thelmy? Muito bom. Você assiste, Arthur? Ó, legal. Mas sejam sinceros, se vocês não assistem, falem mesmo, porque dê pra eu ter uma noção, saber como é que é. Eu gosto... agora você assiste, mas antes não assistia, Arthur? Ah, interessante. Interessante. O Thales falou que assiste só o começo. Tranquilo, normal. Também já vi que muita gente gosta de assistir mais só o começo, tipo a primeira metade assim, do vídeo, né? Legal. O Matheus também disse que costuma assistir inteiro. Bacana. Sim, já fiz. Achei que você estava perguntando para mim. Outra coisa que eu queria perguntar pra vocês. É legal, né, galera, esse negócio de vídeos com alguma notícia? É nóis, Márcio. Obrigado, cara. Todo vídeo eu assisto o vídeo inteiro. Não sei por que me sair no meio do vídeo. Pois é, eu geralmente, quando eu vou assistir um vídeo, eu assisto inteiro também. Mas não é sempre, né? Depende do vídeo, do canal. Entendi, Ezequiel, interessante. Geralmente só de atualização que você acaba assistindo mais inteiro mesmo. O resto você assiste um pedacinho, quando você abre, você assiste um pedacinho, vê até onde tá ali que mais interessou. Aí daqui a pouco você fecha, assim, se surgiu alguma, tem que fazer alguma coisinha aqui, você já muda. Não, tranquilo. Então, é legal eu saber, eu gosto que vocês sejam sinceros, viu? Vocês falem pra eu saber, assim, tal, como é que é o gosto de vocês e tal. E vocês que estão aqui na live, vocês são a galera que mais curte o canal, porque vocês criaram uma conta em outra plataforma, vieram aqui seguir pra interagir, pra participar. Então, galera, de coração mesmo, do fundo do coração, vocês são os meus seguidores mais top, tá? De verdade, vocês que criam uma conta, vêm aqui na The Live, vêm acompanhar, vocês são demais, cara. Entendi, Jorge, entendi. Mas os vídeos de samba, principalmente, eu tento cuidar pra não falar nada assim. Eu não queria pegar isso. Mas então, o que mais eu ia falar pra vocês? Legal esse negócio de ter notícia nos vídeos de Subway, né? Agrega bastante. Porque se eu fizesse gameplay de Subway só por gameplay, nesses de gameplays diários, ficaria muito boring, ficaria muito chato. Eu ia enjoar de gravar, vocês iam enjoar provavelmente de assistir. Beleza, Vinícius, tamo junto, meu querido. Obrigado por ter participado da Love. Uma
vamos lá. É noises. Mas eu acho que é bacana, né, esse negócio de ter comentar uma matéria, uma notícia, uma curiosidade nos vídeos de Subway. E fica legal. Debaixo da cama, como assim, FB? Sim, né, Zeke? É, eu acho que fica legal. E tem que ser um assunto, claro, de tecnologia ou games, que nem eu faço, que tem que ter um pouco a ver, né? Não vou comentar sobre natureza, vou comentar sobre construção civil, tá ligado? Rapaz, ó, o Lucas Ribeiro chegou mandando dois sorvetões. Thank you, Lucas. Obrigado, my friend. Obrigado pelo apoio aí, Lucas. Segundo maior apoiador da live aí, é nóis. Tamo junto, Marcos da Fiel. É nóis, cara. Assiste todos os vídeos de Subway completos. Brigadão. Assisto o vídeo de você jogar com a Juliana. Aí chegou na Carmen, aí chegou na... você assistiu aquele vídeo meu dela avaliando, comentando sobre os personagens do Subway? Clássico esse vídeo, hein? Galera, eu já completei um nível aqui. Acho que dá pra gente comprar caixinhas, né? Já é 10h55, pá. O que vocês me dizem? Tá demorando pra aparecer item, hein? Pelo amor de Deus. Tá demorando, gente. Antes tava aparecendo tão rápido, né? Quando eu tava completando os itens. Parece que depois que a gente termina de completar os itens, os níveis disponíveis do dia, fica mais lento, né? A quantidade, a frequência dos itens. Vocês notaram isso? Ou é só impressão minha? Depois que você termina os níveis disponíveis, cara, demora pra aparecer um itemzinho. E antes tava aparecendo com frequência quando eu tava ainda nos níveis disponíveis. Apareceu mais um aqui, mas nossa, sabe? Meia hora pra pegar 10 itens aqui. Antes a gente fez em meia hora vários níveis. Então, Ezequiel, mas pra mim, até eu completar os níveis que estavam disponíveis, não tava tão demorado não, até que tava aparecendo com uma frequência legal. Mas agora, nossa, depois que eu terminei ali, que eu cheguei, sabe, naquela, no reloginho ali, aí agora tá demorando, sabe, pra aparecer uns itens, uma demora. Vamos só pegar mais uns itenzinhos aqui, se bem que também tem outro problema, eu acabei pegando umas mochilas a jato, né? Ah, o nível 20 tem a Bengal, tô ligado, a galera me falou bastante sobre isso aí. Aquele nível 20 que tá brilhando pra mim tem essa prancha aí, né? Lá, ó, mais um itemzinho. Ah, até que eu acho. Não, talvez tava demorando pra eu pegar porque eu tava com mochila jato, viu? Rapaz, ó, o Lucas mandou mais um sorvetão e uns limões. Tamo junto, Lucas. É nóis. Ah, tranquilo, PH. É isso mesmo. Se tem alguma parte do vídeo que você acha que, tipo, que você. Ah, por exemplo, essa, que você já sabe o que eu vou falar, dá aquela puladinha mesmo, sem problema nenhum. Você já gravou o vídeo de Subway de hoje? Hoje não tem vídeo de Subway, né, Arthur? Porque hoje eu vou enviar a live. Nas terças-feiras eu não gravo vídeo de diário de Subway, porque eu acabo enviando a live gravada. Valeu, Lucas! É nóis, my friend! Obrigado aí, mandou 37 limões na live, é o maior apoiador. Tamo junto! Obrigado, my friend! Ah, não, agora que eu vi que o Arthur comentou sua aí. Muito bom, cara. Ai, ai, ai. Que isso, Matheus? Mas qualquer limãozinho que manda já ajuda, my friend. Nem pensa assim, não. Quando eu vou postar os vídeos de Strum, então, na Costa TV eu já postei, né, PH? Mas no YouTube vai demorar algumas boas semanas, porque esses vídeos de Strum que eu gravei, eles são só uns tapa-buraco. Calma assim, Marcelo, tapa-buraco. É pra dias que eu não puder gravar vídeo, eu vou postar eles. Ah, hoje eu acabei tendo um compromisso, não pude gravar o vídeo pra postar hoje no canal. Aí eu posto um de Strume. Até tem outro, né? Eu tenho que postar um de Sonic, que eu já terminei o Sonic, eu tenho que postar lá. Ah, você não fala mais Subway Surfers, só fala Sua e Surfers. Inclusive, a COS TV é a plataforma de vídeos onde eu posto os meus vídeos primeiro. Porque lá, como não tem algoritmo e tal... Sim, ano que vem completa 10 anos, Zezé. O Subway. A plataforma lá, COS TV, o link tá na descrição lá do YouTube também, tá? Pra COS TV.
A plataforma de vídeos tem aplicativo para Android também. E os meus vídeos saem todos primeiro lá. Por quê? Porque lá, como não tem algoritmo que nem o YouTube, que você tem que ficar cuidando, postar um vídeo agora, não pode postar vários seguidos, tem que ter todo um cuidado. Lá eu posto tudo de uma vez só. Eu gravei e editei um vídeo, pá, já posto lá. Então os vídeos acabam saindo primeiro lá. E lá é um canal de backup, tá? Lá, a princípio, eu criei como um canal de backup, porque sabe como é que é o YouTube. Nunca se sabe se vai dar algum problema com o canal, né? Que é uma doideira, o YouTube é doideira. Então, eu tenho lá pra ter um lugar, né, de backup dos meus vídeos. Ah, tranquilo, obrigado por deixar o like lá. Ó, a Thelminha escrevendo... Como é que a Thelminha escreveu? Sunway Surf. Opa, Thelminha. Já tô com 370 vídeos lá na Costa TV e 370 seguidores. E tem alguns vídeos exclusivos que eu postei só lá, tá? Já aconteceu de ter, eu acho que... Deve ter uns 5 a 10 vídeos exclusivos que só tem lá. De vez em quando acaba acontecendo algum ou outro que eu acabo postando só lá. Atualização de 10 anos podia ser o cenário clássico? Cara, eu te falar que eu gostaria, viu? Eu acho legal. Ô, galera, parece que eles corrigiram aquele negócio de... Lembra que eu tava reclamando que você tava dentro daqueles túneizinhos ali, aquela parte fechada, e você batia no final ou no começo e perdia ali? Batia em cima. Já comprou os personagens da turma do grupo de fãs? Mas já, Lucas! Comprou com chave, meu querido? Eita, Lucas! On fire, rapaz! Não perdeu tempo? Você comprou como? Com chavezinha? Eita, nós! O Lucas ou um filho. Marcelo sem meme. O banheiro. Eita, FBI, se cuida aí, hein? O que, que deu do Duplay? Tá brabo com a King? O que, que aconteceu? Por quê? Conte pra nós, hein? Desabafo. Ô, oh, mandando, representando lá em bugado, aí sim. Marcelo, não pare com as notícias, pra mim é o gás do vídeo. Ah, não, tô ligado, não, é. É o que incentiva a assistir o vídeo todo dia, né? Eu imagino. Se fosse só um gameplay só de sub ali pra assistir só o gameplay, pra quem é muito viciado em sub, continuaria assistindo. Mas pra quem gosta de sub, mas não é tão viciado, já largaria a mão de assistir, né? Eu entendo, é legal. Quem é a King? É a desenvolvedora do Crash on the Run. Ei, ai, ai, eu tava no Twitter fazendo caca. Tava com 9k de chaves, mesmo gastar 700 pra mim não faz diferença. Ô, louco, aí sim. Patrão de chave, hein, Lucas. Ah, não, peguei a mochila jato, já não era pra ver. Galera, vamos começar a comprar caixinha? Ah, você é viciado em Subway, mas sem as notícias você não veria os vídeos. Legal, Surf, legal. Obrigado pelo feedback, viu? Obrigado por falar, assim, pra eu ter uma ideia, sabe? O que, que você fez, Márcio? Tá quase chegando às 20 mil chaves, Thales. Caraca. Sim. Vamos começar a compra de caixinhas. Vamos lá. Pra gente conseguir bastante chave aqui. Bora. Isso aí. Quanto de pontuação que eu fiz aqui, tripa? Vamos ver. Opa. Caixa. Super caixa. Rapaz. Chavezinha de luz. Vamos lá. Marcelo, eu vejo seus vídeos na COS, mas sempre deixo o like e vejo no YouTube também. Opa, é nóis, ô louco, Surf. Aí, isso sim que é esfrito top, hein? Ela não corrige os bugs e fica colocando umas porcarias de papel de parede. Ah, nas redes sociais? É. O jogo continua bugadão, né? Desempenho ruim, bugadão, é... Isso aí é uma das coisas que mais me desanimou com o Crash, cara. Ó, vai buscar o PH, ó, o número de coroas do PH, bugado? Eita, boa sorte, que o PH é brabo, hein? PH é brabíssimo. No Strume.
Opa, FBI! Galera, pro like de vocês na Costa TV valorizar, sabe como é que vocês têm que fazer? Vocês têm que comentar nos meus vídeos. Se vocês comentarem nos meus vídeos, eu dou like no comentário de vocês, aí a conta de vocês vai ter mais valor e o like de vocês depois vai valer mais. Então, se você já tem conta na Costa TV e quer me ajudar lá, comenta nos meus vídeos, tá? Comenta que eu dou like nos comentários de vocês, aí o like de vocês depois vai valer mais. Tá bom? Sim, ganho dinheiro lá também. Lá é pouquinha coisa, viu, Zeke? Lá eu ganhei trocadinho ainda, não ganhei muita coisa lá. Lá eu nem tenho tanto interesse em ganhar dinheiro, assim, tipo, se ganhar, claro, bom. Mas lá é mais pra um canal de backup, pra eu ter liberdade de postar assim que eu enviar assim que eu edito, né? É como um backup do YouTube. Mas sim, já ganhei uns trocadinhos lá, sim. Mas coisinha pouca mesmo. Vamos lá. Vantagens. Moedas aqui de Bombain. Deixa eu dobrar, né? Deixe-me dobrar. A live desse fim de semana é que dia? Sábado. Desse fim de semana é no sábado. Que a passada foi no domingo, né? Então é sábado. Domingo, dia dos pais, eu tinha feito. Ai, ai, ai. Não, bugada. Tô de boa, hein? Não curto esse negócio de X1, não. Esse nome me é familiar. Quem que era o Tobias, o Alcede? Pois é, eu vi que a cor tá diferente do que aparece na casada, né, Zeke? A cor das fichas ali, moedas de evento. Tem que bot já tinha mesmo, hein? Ah, então, ó, tá na mesma situação que eu já tinha também, ô Lucas. Por isso você gastou menos chaves? Ah. Vamos lá, vamos até o nível 6, hein? Vocês viram, né, que as moedas ali são cinza, mas vem pra cá elas são roxinhas. E agora, qual que era pra ser? Cinza ou roxo? E agora, né? Ah, não era, não, Alcede. Não. Nossa, Alcede, como é que você lembrou dele aí? Não, é um cachorro de parente. Você é cachorro de parente. Como é que você falou? MSF é Marcel. MSF é de Marcel Souza F, é. 500 coroas pegar? Você pega, é só questão de tempo. Você joga bem estambo. Por que as chavezinhas não dá pra dobrar, né? As moedas de evento, tanta coisa dá pra dobrar, mas as chaves não. Ô, sabu, coloca pra não dobrar, né? Pois é, as moedas normais estão bem inúteis, né, no sub. Mas beleza, mas o sub tá legal, assim. É uma coisa que dá pra eles melhorar mais pra frente? É, mas tá legal, tá legal. Beleza, Zeke. Obrigado por ter passado hoje aí, meu querido. Um salve, viu? Tudo de melhor pra você. É nóis. Não, não, mas eu sou de Santa. Ah, esqueci de dobrar. Marcelão, Marcelão. Acabei não dobrando, mas beleza. Quando começar as 200 ali, daí que eu tenho que dobrar, né, cara? Não, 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 não é pra começar, não, sai. Quero vir aqui, quero vir em shopping, quero ver quantas moedas eu tô. 4.500, é. Estamos só no começo dos trabalhos ainda, né? Pegar aqui. Mostra o anúncio que já para pegar essas outras. Nossa, Surf, você não gosta do Crash? O Samuka tem 600 coroas? O Samuka? Demorou 3 dias pra você criar uma conta na The Live? Você não tava conseguindo, ô Márcio? Por quê? Aqui é facinho de criar conta. Não vai tentar ganhar? É, pois é, eu tento, não é nem pela mega bolada, viu, Lucas? É que como eu não tenho tanta chave quanto você, eu quero ganhar chaves, entendeu? Vamos lá, galera, vamos fazer a comprinha aqui. Vamos lá, vamos fazer. Rapaz, que maravilha!
Vamos lá. Essa música usa hack? Não, não usa não, capaz. Nem sei se tem hack pra stream, nem sei se tem. Vamos lá, galera. Ô, Surf, é nóis, meu querido. Ô, rapaz, fico feliz, lisonjeado aí de saber que você jogou vários jogos aí por causa do canal, cara. É nóis, surfista. Grande Surfista 91. Teste seu conhecimento. Não, abogado, não. O Strume eu gosto de jogar, mas, cara, é só pra zoar, velho. Eu sou bem de boa, não. Esse negócio de clã que a gente brinca ali, mas é só de brincadeira, né, abogado? Não é aquele clã que, assim, que é a sério que a gente tem. Tanto que não tem nenhum requisito pra entrar, né? É só acompanhar o canal. Bom, Matheus, duas chaves com double up é bom. Aí é like, né? Vamos lá. Simbora. Marcelo, os passes livres do Rio Climb estão horríveis. Não vem mais... Nem vem mais skin? Nossa, sério? Nossa senhora. Não sei o que tá acontecendo com o Rio Climb, cara. O que, que a desenvolvedora tá meio que largada ele lá, velho? Ela, tá... Ela lançou um mapa lá da Aventura uns tempinhos atrás. Até gravei vídeo, mas foi isso aí, né? Ó, oh, e abogado, uma hora nós vamos entrar nas partidas de Strume, vai ser só os MSF lá. Galera, on fire. Olha o William Zera aí. Salve, William. Bem-vindo, my friend. Tudo bom? Suavizão? Vai ter mais uma live com 40 limões no Abu? Olha, pega o William. Galera, então vou dar host no William depois aí, viu? Quem quiser ganhar limões, bastante limões... Depois que eu terminar minha live, eu vou hospedar no meu canal a live do William. O William aqui, que ele é nosso seguidor aqui, apoiador também. Ele vai estar ao vivo no canal dele. E daí vai aparecer para vocês a live dele aqui no meu canal, na The Live. Aí você tem um botãozinho ali, visitar canal. Você vai lá pro canal dele. Aí já segue ele lá, acompanha lá, interage, conversa com ele, vai lá. E ele vai ter mais de 40 limõezinhos no baúzinho no final da live para vocês, né? É no final da live que você abre, né, William? Tá na metade do passe pago do Rio Climb 2, Lucas? Ah, é. O passe pago até que daí deve vir umas coisas legais, né? O que deve estar triste é o passe gratuito, pelo que a galera fala. Porque o pago, acho que eles colocam alguma coisinha nova, não coloca? Opa, olha a Paty aí. Bem-vinda, Paty. Beleza? Você ganhou a Mega Bolada hoje, Paty? Ô, louco. Aí sim, hein? Mas você tava precisando de moeda? Você tem bastante moeda, pouca moeda? Como é que tá aí? Marcelo, só não vou tentar pegar a Mega Bolada hoje porque eu estou pobre, porque eu comprei um pacote de 100k de moedas que virá futuramente. Ah, tá, você comprou um pacote de personagens, coisa lá? Você mudou data? Beleza, Jorge. Ah, no final da live você... Ah, beleza, William. É, o Ced, é. Abandonar o passe livre, é, isso aí é complicado, né, cara? E daí a maioria acaba jogando só o livre, né? E aí você não ter nada assim, tipo uma skinzinha e tal. É desanimador, né? A galera larga a mão daí. Vamos lá, vamos comprando caixinha aí agora. Vamos lá, galera. Quantas moedas chaves eu comecei a live? Com 68, né? E agora eu já tô com 90. Pra eu ganhar 50 eu tenho que ir até 18, né? 218, é isso, eu acho. Colocar uma pintura top pra Superbike? Ô, rapaz. Entendi, Surf, entendi. É, o passe do Rio Climb tem que se dedicar bastante, né, pra upar eles, tá ligado? Você tá ligado que o passe do Subway... Você tem que... Do Subway não, desculpa, do Rio Climb, você tem que se dedicar bastante, cara. Eu lembro. Assim, não precisa, não é aquele jogo que você tem que jogar 24 horas por dia, mas tem que jogar todo dia, sei lá, pelo menos uma horinha dedicado. Vamos lá. Por isso você pegou o passe, Lucas? É, pra ter alguma coisa legal pra ganhar, então, né? Pra ter alguma coisa interessante e tal. Que é assim, cara. Eu, pelo menos, sou assim já há tempos, viu? Há anos.
Eu gosto de jogar jogos, isso tanto de console quanto de celular. Jogos que tem coisas para eu desbloquear. Eu não curto muito jogar um jogo só por jogar. Sério. O próprio Gears of War, que é o meu xodózinho, joguinho do coração. O que que vibrou aqui? Um Pix? Um Pix de um centavo. Quem mandou um Pix de um centavo? Thank you. Quer falar para vocês? Eu gosto de ter alguma coisa para desbloquear. Sabe? Algum passe. Você upar nível, pelo menos. Alguma coisa tem que ter, entendeu? Foi você, Noviseira, que mandou? A certeza lá. Olha o vagabundo rindo ali. Chegou rindo é porque foi ele que mandou ali. Bravis, obrigado pelo apoio. Aí vai, Freire. Thank you. Muito bom. Certeza, já até sei que é ele. Chegou rindo, já passando mal. Se pode, um centavo? Opa, aceitas? Aceito. Muito obrigado, muito obrigado. Vai juntar 100 limões, Márcio? Boa. Opa! Thank you! Obrigado pelo limão aí, Noviseira. Mandou aquele limãozinho. Como assim trabalhar, William? Não entendi. Como assim? Não entendi. Trabalhar trabalho normal? Acho que tem que ter 14 anos, né? Pra conseguir fazer uns negócios de menor aprendiz e tal. O do Crash já terminou, Lucas? Nossa, o do Crash eu parei lá, cara. Tô na metade dele e já dei uma parada porque. Tô meio enjoado dele. Ah, entendi, William. Não, é. Geralmente você tem que ter uns 14 anos, cara, pra conseguir mesmo alguma coisa. Márcio! Obrigado pelo limãozinho, Márcio. Valeu. Isso, só tem 10? Ah, cara, você vai ter que esperar mais um pouco então. Mais uns 4 anos aí pra você conseguir trabalhar, viu? Assim, você pode fazer alguma coisinha, ganhar um dinheirinho ajudando alguém. Ver com seus pais, tem alguma coisinha que você pode fazer pra ajudar eles a te dar um dinheirinho, ou você. Se tem algum vizinho, sei lá, que precisa de uma ajuda para cuidar do jardim, esse tipo de coisa. Vê se tem alguém aí para te dar um servicinho simples, talvez, sabe? Uma ajuda e a pessoa te dá um dinheirinho para você ajudar ela com alguma coisa. Não sei, mas isso tem que ver com seus pais, né? Tem que ver com seus pais e tal, se pode, que eles têm que dar permissão ou não para isso. Mas, cara, que legal que desde novo você tem essa mentalidade, sabe? Que você tem vontade de trabalhar para ter teu dinheirinho, para fazer alguma coisa. Pô, William, fico muito feliz, cara. Muito, muito, muito feliz. Mas por enquanto, foca mais nos estudos, cara. Vai por mim. Por enquanto, estuda ali, né? Pá. E aí, daqui a alguns aninhos, aí você já pode trabalhar. Não entendi, Nubi, por quê? Simbora, galerinha. Simbora. Não vai vir a mega bolada hoje, né? Opa, Nubi. Pior que eu fui dormir aquela hora, Nubi. Acordei até que de boa. Vou te falar que se eu dormir mais, se eu dormir bastante, eu acordo pior do que se eu dormir pouco, sabia? Valeu, Edu do Play. Até a próxima, meu querido. Olha o Ricardão aí, chegou. Salve, alô, Ricardo. Beleza? Olá, Ricardo. Bem-vindo, my friend. Tudo bom? O surfista. Tem uma menina do filme Spielberg que. Ah, olha, olha o Sed. Sempre duas joias de poder lá, Lucas? Boa. Cara, o Crash eu ainda tô. Ainda tô pensando se eu vou continuar ou não, cara. Falar a verdade pra vocês. Só que se eu for continuar, eu tô pensando em só, como eu falei pra vocês, fazer só metade do passe. Como foi? Foi bom, Alan Ricardo. Passei com meu pai aqui, pá. Foi legal, a gente fez um churrasquinho ali. Ô, louco, Nubi. Acabadaço. Desbloqueou a terceira ilha do jogo. Já, Lucas? Eita.
lá. Eu acho, William, que trabalhar cedo demais também. E é minha opinião, vai de cada um. Eu acho que não é tão legal. Mas eu acho que 14 anos é uma idade legal, sim. 14 anos que é o que já dá para fazer mesmo, né? Que dá para fazer menor aprendiz, uns trabalhos mais de menos carga horária. Assim, cara, eu acho legal. 14 anos é uma boa idade. Eu comecei a trabalhar mais ou menos por aí, uns 14, mais ou menos. Comecei a trabalhar. Eu acho que é uma idade bacana, uma idade legal. Porque até ali você se dedica só ao estudo, sabe? Você foca bem pra estudar lá, pra tirar nota boa e tal. Aí depois você começa uns trabalhos. Sim, é, foca nos estudos agora. Daí daqui uns aninhos aí você já pode começar a trabalhar. Com 9 anos, FBI? Eita! Não, mas antigamente acontecia mais disso, né? De começar mais cedo. Pois é, né, Ricardo? Não voltou os impulsos do Kawaii, cara. Será que não vai voltar mais? Que triste, né? Era um negócio legal. Dá para todo mundo ganhar um pouquinho. Tomara que volte em algum momento, né? Eu recomendo, viu, galera? Quem tiver a oportunidade de começar a trabalhar com 14 anos, fazer um menor aprendiz, uma coisa assim, recomendo, viu? Façam que é bem legal. É uma experiência muito boa, você já toma responsabilidade mais cedo. É muito bom. É uma idade bem legal para começar a trabalhar. Porque tem uma árvore de Natal no nome do Alan, porque ele, na época do Natal ali do ano passado, quem doasse pelo menos um diamante na The Live, aqui pro canal favorito que você tivesse, você ganhava uma árvorezinha de Natal, o um selinho de árvore de Natal. E aí, Jonzeira, beleza? Ah, o Jonzeira só quer saber de estrumar, né? Só quer estrumar, rapaz. Galera, se eu ganhar mais 10 chaves, eu já chego nas 50, eu acho. Mas vamos mais pra frente, vamos farmar mais. R$ 7.000 de evento. Ó, o João Bote. Salve, João Bote. É, eu tô com 6.000 e poucas. Eu esqueci. Nossa, eu vacilei. Eu não dobrei ali uma na casada. Teve um nível da casada ali com moedas de evento que eu acabei não dobrando. Com 100 joias, 100 joias desbloqueia a terceira ilha, ô Lucas? Bom. Ai, também, pois é, curau com K. Tá com 109 limões, Alan? Rapaz, boa. Ontem teve evento na The Live. Tá rolando bastante evento na The Live Play, viu, galera? Sigam lá o canal The Live Play, quem quiser farmar limão, porque eles fazem bastante live lá com bastante limões no Abu, tá? Aí vocês podem farmar bastante limões lá e depois vir apoiar o canal aqui. Então, The Live Play. Eles estão fazendo bastante live lá de evento. Só vocês procurarem na barrinha de pesquisa aqui da The Live Play. Daí segue eles lá, deixa a notificação ativada. Toda semana tá rolando algumas lives lá, pra vocês ganharem limão. Aí você participa do chat lá, de tempos em tempos eles estão abrindo o baúzinho. Vocês ganham os limõezinhos, vão juntando. Ontem teve. Tá com 440 limões, Lucas! Piega! Mas esse sim tá escondendo ouro, hein, rapaz? Olha só! Ah, surf! Ah, daí você vai fazer isso aí. Tem que estudar bastante mesmo, hein? Aí tem que estudar bastante mesmo. Eles abrem as lives às 10h30? Ah, agora, né? Eles estão fazendo aquelas de futebol, né, o Sérgio? Tá com 80 limõezinhos, William? Tá bom, já tá escondendo uma barrinha de ouro aí já também, hein? O que, Nubes? Tá falando do Red Bull? Não sei, hein? Não tomei nenhum desses. Aumentou o valor para pular as missões? Verdade, né? Tá mais. Peraí, aumentou? É que eu nem reparo nisso ali. Já fiz sim, ô Márcio, já fiz. Mas não curti muito, não.
Até tenho conta lá, tenho seguidores. Ah, é, pois é, né, surf? Complicado. Ô, noob, mas não fica. O noob já tomou. Gente, o noob já tomou 3 energéticos só agora de manhã. Noob. Se segura, noob. Não faz isso, noob. Meu Deus, menino. Você vai passar mal daqui a pouco. Eu já falei. Aí depois ele não sabe. Meu, eu tô me sentindo estranho. É. O bicho já tomou 3 só hoje de manhã, cara. 3 Red Bull. Não faz isso. Energético é coisa de você tomar um na semana, assim. Que barulho é esse no fundo? Ah, carro, moto, outras coisas que acontecem na rua, sai tudo aqui, é incrível. Qual o vídeo que eu falei de você, Noob? Acho que é o vídeo lá dos personagens da Turma de Tóquio. Coloca no YouTube ali, que saiu acho que fim de semana. Turma de Tóquio. Comprando os personagens Turma de Tóquio, vai sim. É, tem que pegar leve, tem que pegar leve esse negócio de energético, cara. Pega leve. É coisinha que nem eu falei, é coisinha de você tomar uma latinha na semana, coisinha assim, pega leve. Aí, ó, isso aí, mano. Vamos lá, hein, galera. Chegando aqui já nas 50 chaves ganhas. Tá chegando nos 15k de limões todos os tempos, Lucas? Ô, rapaz, obrigado pelo apoio, viu? Marcelo, Edimburgo ou Festival de Inverno? Festival de Inverno? Tá falando Winter Holiday? Edimburgo. Não precisa ficar cobrando, senhor bugadão. De tempos em tempos eu olho, meu querido. Não esquenta. Não fa... Você nunca fez isso, né, Noob? Mistura Monster e Red Bull, pelo amor de Deus. Não, fa... não, Noob, aí é pegadinha já, né? Você quer passar mal, né, cara? Cuidado, hein, Noob? Nem brinca com um negócio desse. Tá maluco. Pra mim, qual que é o pior personagem do sub? Não sei, cara, não sei. Pior? Não sei. Tá, deixa eu ver, bugado, o que você mandou. Você tinha me falado antes pra olhar já, né? Eu vou olhar aqui pelo PC, tá? Você tinha falado antes, né? Eu falei que ia dar uma olhada depois. O que você mandou lá? Eu já tinha visto o CR7. Só perna o bicho, né? Só coxa ali. Muito bom. Fórmula do infarto instantâneo. É, cara, não faz isso não. Misturar energético, hein. Ó, aqui eu acho que eu já vou conseguir, né? Vou conseguir chegar ali na meta de 50 chaves. Mas vamos lá, vamos em frente. Vamos pegar 60, 70. Vamos ver até onde a gente consegue ir. Até o meio-dia, tá? Até meio-dia vamos comprando caixinha, ver até onde eu vou. O Flight? Ô, rapaz. O Flight já deu host aqui algumas vezes, né? Já, né? Grande Flight. Os últimos dias ele deu, eu não sei, ele, acho que não tá sem fazer live os últimos dias, né? Ele tá ocupado. É que ele é professor, não sei se vocês sabiam. O Flight, ele é professor de faculdade, inclusive. Então, às vezes ele tá mais ocupado. Não, Alan, por enquanto eu vou focar só no Kwai mesmo, viu? Pra não dar muita confusão, porque senão daí eu vou ter que no canal ficar falando do Kawaii e do Tico-Teco. Aí quem sabe um dia eu pego o Tico-Teco, mas por enquanto eu vou focar só no Kawaii mesmo, viu? Pra ser mais simples, direto, uma coisa só. Até porque ele vai ficar pior pra mim poder... Vai ficar mais confusão pra mim ficar confirmando, assim, anotando quem que ajudou aqui ou lá. Gostei, cara, gostei, muito bom. Mas eu já tinha visto aquilo ali, viu? Aquele CR7 ali de
Coxudo, eu já tinha visto. Vamos lá, rumo às 60 chaves. Quero pegar aqui, pelo menos 70. Será que a gente consegue 100? Até meio-dia? Não sei, né? Eu me lembrando de quando as novidades do Sub vinham por chaves. Pois é, agora. Mas a moeda de evento eu tô gostando, cara. Foi legal isso aí. Mas eu tô gostando, achei legal esse negócio de moeda de evento, é da hora. Legal, legal. É, todo mundo que joga Free Fire detesta o CR7, né? Por causa do poder dele lá. Mas eles não deram uma nerfada, diminuíram um pouco a habilidade ou deixaram mais fraco? O pessoal reclamava muito, hein? CR7 no Free Fire. Marcelo ganhando mais de 50 chaves numa live e eu com 50, 65 da atualização de Paris até agora. Como assim? Ah, tá. Você só tá com 65 chaves no total, Matheus? É isso? Luiz, ovo frito com bacon. Aí é bom, hein? Bacon. Bacon. Queria um bacon, hein? Falar pra você que eu queria um bacon, hein? Um bacon assim, fritinho, bem fatiadinho assim. Coisa boa, hein? CR8, opa, já tá em beta, já o CR8. Mas já saiu o CR8, já lançaram. Lançaram. Já lançaram, nasceu o CR8 já. O filho do CR7 se chama CR8? Devia, né? Que CR7 é o nome dele, né? Tá na, deve estar tá no documento dele tudo, né? CR7. Será que o filho dele se chama CR8? Não sei aí, né? Bolo de pote, eu já provei uns bolo de pote bom, hein? Já provei uns bolo de pote meio meh também. Mas já provei uns bolo de pote, delícia. Delícia, tem uns bolo de pote que é brabíssimo. Que coisa ruim, bolo de pote que geralmente é pequenininho, né? Aí você acaba fácil. Eu pelo menos nunca vi bolo de pote muito grande, não. Começou a história no Battlefield 4 de Play 3? Da hora, Lucas. Eu zerei o Battlefield 4. Eu gostei muito, cara. É muito legal. Bomba de chocolate com avelã. Esse surfista. Mas tá comendo agora? Isso aí, surf? Ei, laia, rapaz. Não, não me diga que essa porcaria. Peraí. Olha que merda desse anúncio do Candy Crush. Ele instala o jogo. Esse anúncio ali é o anúncio mais lixo que eu já vi no universo. Se você não tocar certinho no X, ele instala o Candy Crush. Instala, gente. Foda-se, ele já vai instalando, ele não quer nem saber, ele não te manda para o Google Play, ele instala de uma maneira diferente. Já vai enfiando o Candy Crush no teu celular. Olha a porcaria desse anúncio, velho. Na hora, dá para bloquear um anúncio? Queria bloquear o anúncio, é ridículo, velho. Que porcaria de anúncio. Eu sei, por isso que eu tirei ali já o negócio, só pra eu ver nas notificações que eu sabia que ia estar ali instalando. Ridículo, cara. Ridículo esse anúncio do Candy Crush. Não, é, não instala, é entala. É entala, é. Ele entala o Candy Crush no teu celular, cara. Que absurdo, velho. Ó, o Lucas mandando mais uns limõezinhos aí. Valeu, Lucas. Completou 40 limões doados na live, hein? Obrigado, Lucas. Thank you, my friend. Sim, Thelminha, que negócio errado, sabe? Se você não tocar certinho no xizinho, pluf, ele começa a instalar no teu celular. Que coisa, hein? Eu fico puto com isso. Já não basta aqueles que você que te manda para Google Play, que é chato pra caramba? Humberto Lanches, só quando sair uma próxima atualização, ô Surf. Você gosta de Doritos? Gosta, gosta. Opa! Esses dias atrás, inclusive, eu comi Doritos. Meu irmão comprou. Fazia tempo que eu não comia. Aí meu irmão comprou aquele pacotão mais grande que tem, aquele gigante. Nossa, mandamos ver, hein? Muito bom. Imagina se tivessem todos os anúncios? Nem me fala, cara. Pensou mais? Então, nossa, tomara que não.
E aí, Thiago Miguel, beleza? Bem-vindo de volta, meu querido. Opa! Trocou o bugado, daqui a pouco atualiza, ainda não atualizou. CR7 coxudo. Ah, esse que manda pra Google Play dá um gatilho.